Passa a chamar o conjunto dos itens de 14 a 30, exceto 24 e 25 foram retirados de pauta, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme dispõe o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo também que a decisão, com o teor do relatório, fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso sítio eletrônico desde a última quarta-feira, o dia 1º de julho. Bem, primeiro indago dos diretores, algum interessado, se tem interesse em algum destaque de algum item do bloco. Não havendo, submeto à votação os itens compreendidos, do item 14 ao item 30, compreendido aí os itens do bloco, exceto os que foram retirados de pauta, ou seja, o 24 e o 25. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação do bloco, compreendido do item 14 ao 37, 24 e 25. Sendo esses os últimos itens da pauta, declaro encerrada essa 24ª reunião pública ordinária da diretoria. Bom almoço a todos.